Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doused, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. Salve guriada, boa tarde, meu nome é Jean, sou da cidade de Joinville, sou proprietário do Polo. Esse Polo é um 2007, modelo 2008. Esse carro eu comprei original, comecei a montar, montei suspensão, legalizei. Depois, por último ali, foi as rodas. As rodas é Space, é 18, tala 6, pneu 16535. O projeto não era para ser tanta coisa, basicamente eu uso o carro de dia a dia, então foi um projetinho nada demais, nada fora dos padrão. O carro não tem corte nenhum, é só longarina e foi tirado os plásticos ali da caixa de roda. Então não tem muito o que falar do carro. O carro é um projetinho bem básico mesmo, só suspensão e mais nada. Agradecimento ao pessoal da equipe aí, que a gente é administrador. Agradecer ao Jean, que teve aí a oportunidade hoje de estar vindo aí até Joinville visitar a gente aí, filmar alguns carrinhos. Pessoal da equipe mesmo, da 040 ali. Anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top, think they need replacement? Who's at the top, think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.